Μπροστά μας είναι το παιχνίδι με τον Αστέρα Τρίπολης, μια ομάδα που έχει αλλάξει προπονητή. Πόσο διαφορετικό το περιμένετε από το αντίστοιχο παιχνίδι του πρώτου γύρου? É uma equipa que ainda mantém alguns comportamentos do treinador anterior, é normal, mas vê-se que também há aqui já determinadas nuances da equipa que é este treinador que está a procurar implementar, mas acima de tudo esperamos um jogo competitivo de uma equipa que seguramente nos vai criar muitas dificuldades, mas nós jogamos em nossa casa, perante os nossos adeptos, temos a nossa identidade, respeitamos muito o nosso adversário, mas desde o primeiro segundo só podemos levar um pensamento para dentro do campo, jogar com qualidade, jogar com intensidade, do primeiro ao último segundo, com o objetivo claro de juntar mais 3 pontos àqueles que temos.